Olá, esse vídeo que eu estou fazendo é para que as pessoas possam conhecer melhor o equipamento, mas principalmente para quem já é nosso cliente. Eu tenho muitos clientes que adquirem o equipamento da Ultralight e são de fora de São Paulo, e infelizmente eu não consigo fazer uma visita pessoal e fazer uma demonstração melhor do equipamento, né? Portanto, algumas vezes eles recebem o equipamento e apresenta uma pequena dificuldade na hora de manusear e montar o equipamento. Então, por isso eu estou fazendo esse vídeo, tá? Então, para a gente começar aqui, parabéns para você, cliente, que adquiriu o melhor fotóforo odontológico e o fotóforo cirúrgico que a gente tem hoje em dia no mercado. Parabéns para você. Esse é o kit que você deve estar recebendo na sua casa aqui agora. Nós vamos abri-lo e vocês vão ver comigo. Dentro do kit vai conter o guia, né, ilustrado, também com várias orientações para montar o equipamento, tanto da lupa quanto do fotógrafo, tá? Você recebe o guia, você vai receber o fotógrafo em si, que é o LED com o fio extensor, você vai receber a sua bateria, ok? E você vai receber também o seu óculos protetor ou o seu adaptador de óculos. Eu vou começar mostrando pelo óculos de proteção, montando e desmontando no óculos de proteção. Algumas coisas interessantes para a gente começar a mostrar e a pessoa pegar o jeito fácil e rápido de montar o equipamento. Primeiro, sempre que for montar com óculos de proteção, nesta posição, ok? Nunca de ponta cabeça, sempre nesta posição. No fotóforo, um truque, uma dica bacana para o pessoal poder mexer também de forma mais fácil e mais rápida. Sempre que for mexer com o fotóforo, for montar, sempre, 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 com o LED e o cabo saindo por cima, nunca com o cabo para baixo, senão você vai se atrapalhar na hora de montar. Então, sempre o fio por cima. Por quê? Reparem vocês que no óculos de proteção, olha como é feito o encaixe do fotóforo, tá vendo? Vou aproximar o máximo que eu consigo aqui para você perceber. Ó, ó. Ele é redondinho e ele é feito para que o encaixe deslize de cima para baixo, ok? Você pegando o seu fotóforo de novo com o fio para cima. Você vindo aqui no conector do óculos, neste jeito, eu vou fazer virado aqui para todo mundo poder enxergar fácil, ó. Tá vendo? Só encaixar aqui, ó, ó, ó. Não tem segredo. Encaixou aqui um no outro, é muito simples. Você bate o dedo de cima para baixo, ó. Já era. Já tá montado, tá, pessoal? Muito fácil. E quando ele monta, ele fica firme. Uma vez que você desce e encaixa ele até o final, ele tá muito firme. Por que que a gente fala de novo o fio para cima? Porque quando você jogar o fio para cima, você recebe junto com o seu kit também alguns passa-fios, que serve exatamente para você prender o cabo do fotóforo. Eu vou fazer aqui para todo mundo ver. Você prender o cabo do fotóforo aonde? Na haste do óculos, tá? Então, isso faz com que você tenha mais mobilidade. Você vai estar com o cabo preso, isso não vai ficar caindo no seu rosto, não vai ficar te incomodando. Durante o dia você pode ver, você vai usar ele aqui, você nem vai perceber que está usando o fotóforo junto com o óculos. Pois bem, o cabo para cima, tá? O que que acontece aqui agora? Ele está firme, ele está preso. Você pode regular. Então, tanto para baixo quanto para cima, do jeito que você achar melhor, tá? Regula para cima e para baixo. E firme, ó, ó, ó. Não balança, tá? Uma vez que você deixou assim, ele vai ficar assim. Deixou assim, vai ficar assim. Deixou assim, vai ficar assim. Ok, pessoal? Agora nós vamos desmontar aqui no seu óculos de proteção e eu vou passar onde? Para o óculos degrau. Para desmontar, vamos lá, um truquezinho bacana. Com o polegar esquerdo você segura aqui. Com indicador esquerdo você segura por baixo do óculos, ok? Então você vai segurar o óculos assim. Com o óculos assim, você pega o seu indicador direito, vem aqui embaixo, ó, ó. Tá vendo bem aqui? Ó. Bate a unha aqui, apoia um dedão no outro. E já era, ele solta na hora, tá? Então, se você conseguir fazer do jeito que eu estou te mostrando, indicador esquerdo, polegar esquerdo, indicador direito e polegar esquerdo, tá? Muito simples de soltar. Pois bem,
Estamos lá com o fotóforo solto aqui e agora a gente vai colocar ele no óculos degrau. Você que comprou com adaptador para óculos de grau, eu vou mostrar aqui agora para você. Então nós temos aqui um modelo de óculos, tá? Aqui nós temos um adaptador para óculos e é importante ressaltar, todos os clientes nossos que adquirem um adaptador para óculos, a gente sempre pede para encaminhar uma foto, né? Do seu óculos para quê? De acordo com o teu tipo de armação, eu tenho o adaptador correto, tá? Então vocês vão perceber como encaixa, como fica bacana. Como que eu monto o adaptador no óculos? Também um truquezinho simples, fácil para você poder manusear fácil. De novo, o óculos sempre nessa posição, de pé, nunca virado, sempre mexe com ele assim, tá? O adaptador. Se o óculos estiver assim, o adaptador tem que estar assim, tá? Vocês estão vendo que tem três garrinhas, uma em cima e duas embaixo, para prender na armação. Para o lado de fora fica o conector do fotóforo. Como que você prende para fazer? Fácil, um jeito fácil. Então, primeiro vamos prender por cima, tá? Primeiro você vai prender por cima. Pois bem, prendeu por cima, ele não está preso, ele está apoiado. Como que eu faço agora? Ó. Indicador esquerdo. Põe o dedo aqui em cima, ok? Vai pegar uma perninha, uma perninha. Primeiro uma perninha. Vamos passar uma perninha aqui por dentro. Passou uma perninha, ok? Agora você vai pegar a outra perninha e devagar, sem medo, não quebra, tranquilo, só ir puxando, você vai passar a segunda perninha. Tá aqui, as duas perninhas passadas, ó, travadas. Tá vendo? Muito simples, muito fácil. Para prender o fotóforo, de novo, mesma coisa. O fotóforo com o fio para cima, você vem aqui e de novo, tá passado, tá? Você pega novamente o prendedor do fio, passa na haste do óculos para poder ficar mais confortável, tá? Ó, novamente, o fio por cima não atrapalha a visão. E ó como tá firme. Eu vou mover aqui, vou regular ele, vocês vão ver. Ó. Não solta, tá? Ó, tô segurando só pelo fotóforo. Ó. Então vocês viram que ele fica bem firme, muito firme. Tem gambiarra aqui não. É um adaptador projetado exatamente para armações em óculos de grau. Tá? Muito simples. Ah, Carlos, eu comprei o filtro polimerizador. Também, tanto no óculos de proteção como no óculos de grau, quando você for montar o filtro polimerizador, como você faz? Tá aqui o óculos nessa posição, de pé. Você vai pôr o filtro polimerizador nesta posição, sempre com essa partezinha aqui para cima. Então você vai encaixar aqui, não tem, olha, gente, ó como é fácil. É só encaixar. Por que para cima? Porque aí quando você for usar, você pode abrir e fechar. Abrir e fechar, ok? Agora vamos desmontar tudo para você ver também como é fácil. Vamos tirar o filtro polimerizador. Segura aqui, com a outra mão vem e pronto, não quebra, pode fazer sem medo, tá? Ah, é para soltar o fotóforo do óculos. Mesma coisa, lembra que eu ensinei? Indicador esquerdo, polegar esquerdo. Vamos segurar aqui assim. Indicador direito aqui, né? E o polegar eu vou apoiar no meu outro aqui. Então vamos lá, pessoal. Não tem segredo, é só. Ó. Soltou o óculos também aqui. Já soltou, tá? De novo, para as pessoas matarem a dúvida de uma vez. Prendeu em cima, vem uma perninha, outra perninha. Tá preso, ok. Ah, Carlos, e para soltar agora? Soltar, solto uma perninha. Pode fazer sem medo, tá, pessoal? Solta uma perninha, a outra perninha. Soltou outra perninha, você solta aqui em cima também. Então, muito simples, tá certo, pessoal?
Espero que vocês tenham gostado e entendido melhor como que manuseio o equipamento. Próximo vídeo que eu vou fazer agora é para você poder usar a lupa, ok? Forte abraço, pessoal!